Meu Deus, meu Deus, meu Deus. Eu não consigo acreditar nisso. Os capitães estão todos aqui. Tá bom. Será que se eu for lá, alguém vai reparar que eu tô aqui, mano? Ai, meu Deus. É melhor não ir. É melhor tentar me esconder em outro lugar. Eu vou tentar pegar minha câmera e filmar tudo pra vocês. Ninja, fica perto do papai, mano. Porque se alguém ver a gente, vai dar ruim pra gente, mano. Vai dar ruim pra gente. Então, pera aí. Deixa eu pegar minha câmera. Beleza. Olha lá, galera. Olha só. Tá todo mundo do time Flame ali, ó. Deixa eu tentar reconhecer os youtubers. Deixa eu abrir minha câmera pra tentar ver quem são os youtubers que estão ali, ó. Tá. O Odd tá. É melhor só se a gente tirar uma foto e tentar marcar, ó. Odd, Pamis, a Sophie, a Jaqueline, a Nath, a Keké e o Bob. Ah, não, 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 não. Eu fui visto. Acho que o plano deu errado. Nós fomos descobertos. Pera aí. Mas o que que é isso? Que lugar é esse que eu vim parar, galera? Isso daqui é uma prisão? Mas eu lembro que eu tava agora mesmo tentando descobrir o segredo do time Flame. E eu tava na reunião secreta deles. E aí agora eu estou aqui em uma prisão. Não, acho que não foi uma boa ideia tentar descobrir o segredo deles. Agora o pessoal do time Flame deve ter descoberto que eu tava lá na hora que eles me viram e me colocaram aqui nessa prisão pra poder me dar uma lição. Tipo uma trollagem de volta. Ah, mas eu sou o rei das trollagens, eu não posso deixar isso acontecer. Então, você precisa me ajudar a escapar dessa prisão. Vai rápido, gente. A cada like eu fico mais perto do final. Eu vou conseguir fugir desse lugar aqui, meu Deus do céu. Esse lugar aqui não parece muito legal não, galera. E o pior de tudo, peraí, mano, o ninja, ele tava comigo, né? Eu lembro que ele tava na missão comigo, mas ele não tá aqui. E agora? Ah, não, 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 não. Eu vou ter que encontrar quem foi que fez isso comigo, hein? Quem será que fez isso comigo? Deve ter sido alguém do time Flame, né? Porque só tinha lá pessoas do time Flame. A única pessoa do time Volts que tinha lá era eu. E também não tinha mais ninguém do time Leaf. Ou seja, com toda certeza foi alguém que me mandou direto pra cá. E eu tô vendo que tem um duto ali que fica abrindo e fechando. Então, provavelmente a saída deve ser naquele lugar. E vai ser um pouco complicado eu passar por aqui. Tá bom, deixa eu tentar aqui. Agora eu pulo aqui. Beleza, galera, vamos... Ah, essa porta fechou bem na minha cara. Ai, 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 ai. Tá bom. Eu preciso escapar o quanto antes dessa prisão. E eu acho que essa não vai ser um... Ai, meu Deus do céu. Ei, sua porta feiosa. Você acha que pode bater em mim assim, é? Ai, galera, eu tô ficando bravo já. Eu não sei se eu fico mais bravo pelo fato de eu estar preso ou então pelo fato de eu não saber onde o ninja tá, mano. Onde será que eles colocaram o meu pet? Eu acho que eles não prenderam o ninja, né, galera? Até porque o ninja não tem nada a ver com isso. Ou será que o ninja não foi pego? Ele pode ainda tá lá na base secreta espionando pra coletar informações. É isso, galera. Tá, então tudo que a gente precisa fazer é escapar daqui agora e depois procurar o ninja pra pegar as informações secretas. Com toda certeza, pessoal, o time Flame naquela reunião estava bolando algum plano. E era pra isso que eu tava lá, porque eu queria descobrir o plano deles. Como vocês sabem, o time Leaf tá ganhando a gravidade zero. O time Volts está em segundo lugar e o time Flame está em terceiro. Só que o time Flame é um dos times mais antigos da gravidade zero. E um dos melhores, né? Tipo, na minha opinião, ele é o segundo melhor e eu tenho que admitir isso. Então, o time Flame jamais aceitaria ficar para trás na gravidade zero. Então eles reuniram todos os youtubers, todos os jogadores, pra bolar um novo plano. Mas que plano era esse? Eu tava tentando descobrir isso. E pera, uma coisa que eu tô reparando, galera. Por que eu tô com essa máscara aqui ainda? Eu posso tirar essa máscara aqui. Eu coloquei essa máscara aqui só porque eu estava lá dentro. Eu não queria ser identificado. Mas acho que era melhor eu ter trocado de roupa inteira, né, Noila? Uma máscarazinha dessa não ia resultar em nada. Olha só, a minha roupa tá toda azul. É lógico que eu ia chamar muita atenção lá, né, galera? Primeira lição do dia que a gente aprendeu hoje. Se você está tentando se infiltrar em algum lugar secreto, vista uma roupa mais discreta. Por exemplo, se eu tava na reunião do time Flame, era melhor ter colocado a roupa do time Flame. Mas, acabei de me lembrar, eu também não tenho a roupa do time Flame. Ah, poderia ser qualquer roupa vermelha, né, Noela? Não precisava ser necessariamente a roupinha do time Flame, mas precisava ser vermelha pra passar desapercebido. Tá, beleza. Acho que agora a gente chegou no... Peraí. Esse daqui? Que lugar é esse? Esse daqui é o lugar... É do lado de fora das celas, mas eu não deveria estar aqui. Isso aqui... Eu estava ali no duto de ar, caminhando por cima da prisão. E agora eu caí aqui. Ah, não. Acho que eu não deveria ter caído aqui. Ou então deve ter algum outro lugar. Tá,
Tá cheio de celas bem aqui, pessoal, mas pelo jeito, só tem eu de preso nessa prisão. Ai, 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 eu acho que essa deve ser uma prisão que o Team Flame fez pra tentar prender todo mundo do Team Volts que tentassem espioná-los. Ou então eles fizeram essa prisão aqui com algum outro objetivo, mas a gente nunca vai descobrir. Quer dizer, o único jeito de descobrir isso daqui é fugindo da prisão, porque essa é a nossa missão principal. Se a gente conseguir fugir da prisão, eu vou conseguir conversar com o ninja e ele vai poder me dizer em guaxinês tudo que o Team Flame está bolando nessa gravidade zero, galera. Parando pra pensar, acho que era melhor não ter vindo esbilhotar o Team Flame, não. Era bem melhor ter ido esbilhotar o Team Leaf, porque o Team Leaf tá ganhando, então eu poderia descobrir qual o segredo deles. E olha só, galera, eu acabei de sair do lado vermelho e agora tem outros dois lados, o azul e o verde. Que coisa mais estranha! Será que essa é uma prisão que não é só do Team Flame na gravidade zero e na verdade é de todos os times? Porque tem aqui também do Team Leaf uma parte verde e aqui também a gente tem uma parte azul. Na verdade, essa era a parte azul e essa era a parte verde. Olha só isso daqui, que legal, galera. Tá, eu não quero saber de quem é qual parte, eu só sei que eu quero escapar daqui. E olha, a gente tá em outro lado aqui, galera. Mas espera, parece que eu voltei pro mesmo lugar de onde eu vim. Meu Deus, isso daqui parece um labirinto sem fim, mano. Eu acho que, na verdade, o lado certo era o outro. Eu preciso voltar pra lá. Tá, só pode ser aqui, então, a saída, né, galera? Não faz sentido ser em outro lugar. Tá bom, deixa eu descer por aqui. Onde é que isso vai levar? Tipo de lugar é esse daqui? Eu não tô entendendo nada. Essa prisão é muito maluca. Ai, ai. Tá, Moena, corre rápido. Você precisa escapar daqui, amigão. E parece que a gente chegou! Não, mas aqui a gente ainda tá dentro da prisão, Noila. Não é aqui, não. Deve ser em algum outro lugar. Olha só, tem um labirinto de fogo aqui. Aham! Vocês queriam mais provas do que essa? De que essa é a prisão do Team Flame? Olha só, um labirinto de fogo. Só o Team Flame faria isso. Logo após a gente poder chegar no final. Ufa, a floresta já tá logo ali. Eu vou conseguir voltar pro mundo do PKXD agora. Ainda bem. Tá, galera, mas eu já adianto logo que isso não vai ficar barato. Eu vou me encontrar com o ninja e vou descobrir qual que era o plano e o que que o Team Flame estava planejando esse tempo todo. E se você quiser descobrir, comenta a palavra secreta desse vídeo aqui. E a palavra secreta desse vídeo vai ser Flame, isso mesmo. Se você assistiu o vídeo até aqui, comenta Flame pra eu dar um coraçãozinho no seu comentário. E eu vejo vocês até a próxima. Valeu, falou e tchau. Tchau. With you.